E esse momento você dedica ao teu pai e à tua mãe? Sim. É? Meu pai e a minha mãe. E cadê a tua mãe? Tá aqui? Tá aqui. Cadê ela? Então, vai lá dar um beijo nela, porque tá chegando a hora de você ser lançada pro Brasil inteiro. E eu também imagino o que tá passando agora no coração dessa mamãe. Aí, o dia chegou, Bruna! O dia chegou! Tá feliz, Kátia? Muito! Muito? Muito feliz! Você imaginava que a tua filha um dia ia assim, ó, ser lançada num programa de domingo? Não, hein? Não tão rápido, né? Foi muito rápido, sim. Mas eu quero agradecer nós estar aqui no seu palco e agradecer a Deus também por ela estar aqui realizando o sonho dela. Boa sorte, tá? Obrigada. Você sabe quem já foi lançado aqui, né? É muito legal saber que o Cris foi lançado aqui, não. O Felipe foi lançado aqui e agora é a vez da tua filha. É. Não. Quero agradecer seu que... João também, que ajuda ela. Ajuda muito, né? O João que agora virou é um outro paizão. Outro pai, né? É. Então, meninas, você tá pronta para ver tua filha brilhar? Tô pronta. Tá pronta? Tô. Então, Deus vai abençoar ela. A hora é agora. Vem cá, Bruna, porque você vai cantar agora pro Brasil inteiro. Tá muito ansiosa? Um pouquinho. Tá pronta? Pronta. Então agora chegou o seu momento. Eu vou abrir o telão, tá? Boa. E eu vou fazer igual eu fiz com o Cristiano Araújo. Olha a responsabilidade. Que, ó, que honra, gente. Por aquele telão passaram Cristiano Araújo. Por aquele telão passou Felipe Araújo. Dois ídolos seus, que com eu certeza. Sei. Com certeza. Né? Dois, sou muito fã deles. Muito, muito, muito. E agora é a tua vez. Você é muito fã do Cris? Muito do Cris, do Felipe. Do Felipe? Demais. É mesmo? Muito. Sempre foi, o Cristiano sempre foi uma influência, né? Muito grande na minha vida, pela humildade, pela simplicidade, pela voz. E agora o Felipe, não diferente, também está mostrando isso para o Brasil inteiro, fazendo um maior sucesso. Quero até mandar um abraço para ele. Ah, se o Felipe estiver vendo... Ah, é verdade! Abração, Felipe! Felipe, se você estiver vendo a gente, Felipe Araújo... Beijo! Vai, mas manda recado para ele, manda recado para o Felipe. Vai, ah, pra, Felipe... Ali, vai, isso. Então, o Felipe eu conheci, ele tem um ano, né? E com certeza o Brasil inteiro conhece. É um cara especial, é um menino muito bom, um menino humilde. Com certeza, e se não é pelo pai, né? Que sempre teve presente na vida do Felipe, do Cristiano também. Não é à toa que eles estouraram. E é isso, quero desejar muito sucesso para você, Felipe. Que você continue sempre sendo essa pessoa especial que você é para todos nós. Então chegou a hora, vamos cantar porque a gente quer te ouvir. Vamos lá. Vem a Bruna. Faz a sua oração aí. Pisa nesse palco, pé direito. Pode ficar aqui, porque o telão vai fechar e quando eu te anunciar, é com você. Então vamos lá. Tá bom? Tá bom. Então pode fechar o telão porque chegou a hora, minha plateia. Chegou a hora, Brasil. Eu converso pra vocês que eu tô emocionado também. Né, Rafa? É? Né, Leozinho? Tá todo mundo emocionado aqui. Eu confesso que eu tô emocionado, porque a história continua, a vida continua. Então, chegou a hora, plateia, muitos aplausos, porque agora, no Hora do Faro, ela vai ser lançada pro Brasil inteiro. Com vocês! Vai acontecer aquele negócio. Fala baixo. Sabe. Com vocês, Bruna Siqueira, solta o som. Resolve logo, eu ainda gosto, não deixa acabar de vez, não vou aceitar seu talvez como resposta. O meu travesseiro ainda tem seu cheiro, mas esse cheiro passa e aí pede a graça, não tem mais volta. Eu já tava colocando outro sorriso que completa o meu, mas não deu, o perfume era seu. Agora, se a...
inteira. Gente, eu não acredito. Vocês com a participação especial de Felipe Araújo. Oh, rapaz, vocês estão entendendo. Ela merece. Canta demais, que vozeirão, né, bicho? Que coisa linda, que coisa linda, gente. Bruninha, você tá entendendo? Você tá entendendo o que tá acontecendo? Entendendo, mais ou menos. Você tá entendendo agora? Agora eu tô entendendo um pouquinho, viu? Vamos explicar pra ela, Fê? Vamos. Seguinte, você sabe que esse menino também passou pelo que você tá passando agora. Há muito pouco tempo atrás, né, Fê? Há muito pouco tempo atrás, ele tava assim que nem você, sabe? Com a experiência, a bagagem de cantar na noite, nos barzinhos, com outras duplas. Mas aquele medo, aquela incerteza. E hoje ele é um dos maiores cantores do nosso país. Conseguiu isso em tão pouco tempo. E aí o coração desse menino é tão legal, que quando você cantou a música, essa música linda, você saiu do estúdio. Ele ficou sabendo, essa música era para ele gravar. Essa música era uma música para ele gravar. E sabe o que ele falou pro seu João? Falou assim, não. Vamos fazer essa música, eu e ela, porque ela vai ser lançada junto comigo, cantando essa música pro Brasil inteiro. Depois que você colocou a voz da música, ele foi lá, colocou a voz da música. Foi tudo bem planejado, né? E Bruninho, eu tenho que te avisar que a sua música de trabalho tem a participação de Felipe Araújo. Com certeza vai ser uma das músicas mais tocadas do Brasil, porque a música é boa demais. E o que ele fala acontece, viu? É. Você já falou isso pra mim uma vez e eu falei isso aconteceu. Pra você. Eu falei pra você. Esse palco é abençoado demais. Caramba, que felicidade. Bom, mas eu acho que tá faltando uma pessoa aqui, né? Porque essa pessoa veio especialmente pra ver você ser lançada pro Brasil inteiro e eu tenho certeza absoluta que esse cara chorou. Chorou muito lá atrás enquanto via não só você cantando, mas esse menino também. Seu João, vem cá, seu João. Vem dar um beijo aqui na Bruna, vem. E a história se repete. Olha lá, tá com o zoinho cheio de lágrimas. Eu falei, eu sabia. E aí aconteceu o que vocês tanto queriam. Esse cara é especial demais pra mim, vocês estão entendendo. Que coisa linda, cara, que momento lindo. Seu João, vai, fala aí, fala você porque eu não consigo falar. E aí, o que você tá? Eu que achava que não dava conta mais de fazer nada em relação à música, né? E de repente, as coisas vão acontecendo, né? Primeiro com o Felipe, né? Que foi uma surpresa positiva para todos nós. E agora com a Bruna também, né? E com certeza vão ter outras e outras coisas a mais para dar força para a gente poder seguir, né? Obrigado pela oportunidade, né? De ter lançado teu filho, de lançar esse aqui. E ver o sucesso que ele está fazendo e de agora também fazer alguma coisa por essa menina que tem uma voz abençoada e vai fazer sucesso também. Amém. Se Deus quiser. E eu que agradeço, né, a oportunidade que você nos deu, né? Sempre nos deu, desde o Cristiano, com o Felipe, agora com ela. E com certeza, de repente, vem mais aí para você dar mais oportunidades, tá? Exatamente. Então vem cá todo mundo, porque vem cá. Porque agora chegou o momento das surpresas para Bruna. Bruna, tá preparada para mais emoção ainda? Rapaz, o coração tá apertado aqui, mas vai. Mas eu falei para você, agora a coisa vai começar. Você já cantou pro Brasil inteiro, já se transformou no visual, já gravou a música lá com o Blender, já descobriu que olha quem é o teu parceiro nessa música, que já a partir de hoje já tá bombando nas rádios do Brasil inteiro, você pode ter certeza. Agora, Bruna, se prepara, porque essa foi só a primeira surpresa que eu preparei. Ainda tem muita coisa para acontecer, coisas que você nem imagina. Então, vai se preparando, porque vai ser já já. Espera só um pouquinho. Vamos continuar com o nosso Pronto para Fama. Hoje é um dia muito especial. Aqui foi lançado Cristiano Araújo, aqui foi lançado Felipe Araújo e hoje está sendo lançada Bruna Siqueira, que é essa menina que tem uma voz linda. Ela tem 17 anos. Olha a voz dela. Sobe aí. Olha isso. Inacreditável.
E essa menina, ela canta desde que ela era um toquinho de gente. Só que a vida dela sempre foi muito complicada. A Bruninha morava no interiorzão de Goiás. Aí aos 8 anos sofreu um acidente, tropeçou numa churrasqueira elétrica, queimou quase o corpo inteiro. É uma história que nem era pra ela estar aqui hoje, mas Deus permitiu que ela tivesse, porque ele tinha um plano pra ela e esse plano tá acontecendo hoje. Ela acabou de ser lançada pro Brasil inteiro, cantou, arrasou, mudou de visual, descobriu que o parceiro dela na música é o Felipe Araújo e agora a gente tem mais surpresas pra você. Eita. Aguenta o coração? Aguenta? Então, gente, ó, tem uma grande parceira do nosso programa que se chama Pitbull Jeans, que ouviu a tua voz, eles ficaram absolutamente malucos com a tua voz, como todo mundo que ouve. Todo mundo que ouve ela cantando fala, meu Deus do céu, não é possível. E aí quando descobre a história dela, fica mais maluco ainda. E eles mandaram um presente pra você. Essa empresa se chama Pitbull, que é uma marca que faz roupas para mulher moderna. As roupas são super confortáveis, encaixam direitinho na hora de vestir. A Pitbull deixa a mulher muito mais bonita. Pitbull é a marca brasileira para mulheres poderosas e talentosas. E olha o que, que eles mandaram para você. Ah, que legal. E você vai fazer o que você quiser com o que eles estão mandando, tá? Você pode investir, caramba, na tua carreira. Olha o presente. Isso aqui, ah, é pra, gente, isso aqui é pra te ajudar na tua vida, tá bom? Porque você já tem dois anjos da guarda aqui. Com certeza. Oh, e mais uma mãe maravilhosa e um, isso, pai maravilhoso também. Valesca, mostra o que a Pitbull mandou pra ela. Olha só, olha só. 15 mil reais. Pra você, Bruninha. Porque não é só lançar você. A gente precisa te ajudar também na tua vida. Oh, muito obrigado. Vocês são demais, gente. A gente tem que te ajudar. Demais. Você já tem ideia o que você vai fazer com esses 15 mil? Acho que ajudar meus pais e também como a gente está na correria, né? Louca, aí a gente sai de Umas, vai para Goiânia. E para mudar também, acho que vai ajudar bastante a gente mudar para Goiânia agora que está ficando bastante corrido, graças a Deus. Esse dinheiro vai te ajudar? Com certeza, muito. Vem em boa muito, hora? Nossa! Então, ó, Pitbull, pessoal da Pitbull, olha o sorriso dessa menina aqui, ó. Obrigado de coração a todo mundo da Pitbull Jeans. Valeu por mais essa parceria, tá? Agora tem uma coisa. Ô, Bruna, vem cá. Você já tem... Você tem o seu site, não tem? O site? Tenho. Bonitão. É legal lá. Legal, né? Tem legal. Tudo, né? Tem tudo lá, né? No site. Então, você já tem o site assim, bonitão? Ah, com... ainda não, né? Então, aí, seu João. Aí fica complicado. Quer dizer, você tem. Você tem? Eu tenho. Aí o pessoal vê a agenda de show, vê as suas fotos. As redes sociais. As redes sociais. Vídeos, tudo. Você tem? Não, ainda não. Não, mas ela tá mentindo. Ela tá mentindo. Você tá mentindo. Fala a verdade. Você tem? As redes sociais, sim. Não. O site. Não, você... o site não. Não, mas você tá mentindo. Você não tem o site? Não. Tá mentindo. Tá mentindo porque... Ué, eu não sei. Vem aqui, gente. Vem aqui. Vem aqui todo mundo pra frente. Eu falei que você tava mentindo. Quer ver? Olha ali. Dá uma olhada. Você falou que não tinha site. Então olha. Olha lá. Brunasiqueira.com.br é o nome do seu site. Porque a Dois Gigantes, que é uma empresa que é parceira do nosso programa, já resolveu esse problema. Olha lá. Você já tem o seu site criado, já está no ar, já está na internet contando a tua história, com fotos, com você cantando. O teu site está pronto, Bruninha. Olha lá. E mais, hein? A Dois Gigantes, eles vão cuidar da manutenção do seu site sem cobrar nada por um ano. Olha que lindo que está o site dela. Vocês são demais, gente. Eu quero agradecer demais a Dois Gigantes, muito obrigado por estarem dando essa força tão importante para a carreira dessa nova estrela da música. Um abraço especial para você, Adriano, para você, Delmano, pela produção do site da Bruna. Beijão para vocês, obrigado. Muito obrigada. Gostou? Nossa, não mostra, tem nem lá palavras. Pra ela. Mostra lá, bota o site lá. Caramba, de novo. Caramba, gente, vocês são demais. Ficou bonito? Muito, muito lindo. Ficou bonito? Olha, lindo, olha que lindo. Chique. Olha lá. Caramba, agora é brunasiqueira.com.br. Olha lá. Que legal. Olha lá, fotos, vídeos, agenda de shows, já que tem legal, tudo. Que legal. Olha que legal. E olha, gente, o que você achou? Gostou? Ah, caramba, não tem nem palavras pra agradecer, pra falar o quanto eu amando tudo isso, viu? Tá feliz? É uma surpresa atrás demais, demais. Só que agora você precisa fazer muito show. Então, você que é empresário, presidente de clube, quer contratar o show da Bruna, é só entrar no site que tá aparecendo, ó, brunasiqueira.com.br, você vai contratar o show dessa menina, nova estrela da música. Tem mais surpresa?
E tem mais surpresa. Tem mais? Ô, Fê, você grava muito clipe, assim? Você já tem feito clipe ou ainda não tem feito muito clipe? Eu gravei alguns, mas faz tempo que eu não gravo clipe. Faz tempo? Faz tempo. Então eu vou te falar uma coisa. É. Ela tá melhor que você. Ixi. Neste quesito, ela está melhor que você. Porque, seguinte, aqui no Hora do Faro o serviço é completo. Porque o pessoal que vê, né, o artista cantando, eles querem ver mais, né? Então eles entram na internet, querem ver show, conteúdo, querem ver clipe. Então, você percebeu que, assim, quando você estava cantando, tinha umas câmeras filmando você e tal? Você percebeu? Não, percebi. Você viu, né? Muitas câmeras. É. E você achou que fosse pra Record? Não, você achou que era pra quê essa gravação? Achei que era pra cá e tudo mais. Pra cá? É. Pra cá. Vou te contar uma coisa. Tudo isso que a gente gravou, na verdade, era pra fazer o seu novo videoclipe. Que já está pronto. Seu coração não aguenta não, Rodrigo. Já tá pronto. Já está no ar. Quer ver, seu João, videoclipe? Quero ver. Quer ver? Curioso pra ver. Quer ver, Fê? Quero, hein? Ela tem. Pede agora pro seu João. Fala, pai, eu quero um videoclipe. É, pois é. Né? Olha aí, seu João. Vamos ajudar aí, né, pai? Vamos ajudar aí também, porque agora ela já tem também. Quer ver? Olha o videoclipe. Tá curioso pra ver o teu videoclipe? Demais. Vamos assistir? Vamos. Então, aguenta o coração, seu João. Aguenta o coração aí, ó. Olha lá, Fê. Olha todo mundo, você de casa também, um trechinho do clipe da Bruna Siqueira. Roda aí, vamos ver. Ela achou que era pra Record a gravação, olha lá. Resolve logo, eu ainda gosto. Não deixe acabar de vez, não vou aceitar seu talvez como resposta. O meu travesseiro ainda tem seu cheiro, mas esse cheiro passe aí, pede a graça, não tem mais volta. Eu já tava colocando outro sorriso que completa o meu, mas não deu, o perfume era seu. E olha a sorte que cê deu, já pensou? Se aquele beijo rolar, se aquele papo colar, se esse alguém me levasse embora, o que você faria agora? Agora, hein? Vamos ver se ele tá bonito. Olha lá. Eu já tava colocando outro sorriso que completa o meu, mas não deu, o perfume era seu. Olha só o que cê deu. Que é boa demais. Se aquele abraço demora, a fila tá grande lá fora. Cuidado, sorte não é toda hora. A fila tá grande lá fora. Cuidado, sorte não é toda hora. Que coisa linda esse cara. Legal o clipe. Ficou legal, gostou? Demais, amei. E olha, esse é só um trechinho. Se você quiser ver mais, tem que acessar o site do programa ou o nosso canal no YouTube, do jeito que tá aparecendo aqui na tela, tá bom? E nas redes sociais da Bruna também, você vai ver. O que você achou do clipe? Gente, eu tô sem palavras, maravilhoso, tudo muito lindo. Sem nem como agradecer, é incrível. Seu João, se emocionou de novo de ver o clipe? Emocionei de novo. Hein? Você é gostoso, hein? E a hora que ligar a rádio e ver essa música em primeiro lugar? Eu até tinha comentado isso com ela, assim, a hora que ela viu escutar a música dela no rádio, ela vai fazer igual eu chorei igual...
É bom ouvir a música no rádio, né? É bom demais. Você não sabia como é que era isso, né? Aí agora você liga o rádio e só toca a tua música, né? Não, não é assim também não. É assim, assim também não. Tá legal, tá legal. Mas agora... é emocionante ouvir a música. É bom, música, né? Demais, tá doido. Então, se preparem porque, ó, já deve ter gente em casa querendo pedir, não pedir a música. Agora, olha... Rodrigo, posso falar uma coisa? Claro, lógico. É, essa música, a Bruna sabe, essa música é de dois compositores amigaços nossos, muito amigo mesmo, a Ana Ju e o Danilo Dávila. Mandar um beijo pra eles e agradecer. Beijo. Ter passado essa música pra Bruna e ajudar também. Música é, linda, bala de canhão, né, seu excelentes João? Compositores. Inclusive tem mais três músicas deles que já tá no repertório da Bruna, né? Que eita, vai... eita, que beleza. Agora... agora tem uma surpresa que eu tenho certeza que vai tocar fundo o seu coração. Mais do que... você vai se emocionar mais ainda com tudo que você já viveu nesse palco. Você toca bem violão, né? Arranha um pouquinho. Não, toca. Você tem muito violão? Eu tenho um lá em casa. É? Eu tenho, acho que um mais antigo, que eu ganhei quando era criança. Tenho um agora, né, mais recente. Alguns que os ladrões roubaram também. Mas eu gosto bastante de violão. Tenho alguns lá em casa. Qual que é o seu violão do coração, assim, aquele que você guarda, assim, sabe, aquele violão que tem todo um carinho, que onde tudo começou? Qual é o violão? Ah, é um que uma vez, acho que eu tinha 7 anos na época, eu pedi o meu pai para me dar um violão. Na verdade, ele me perguntou o que eu queria, né? Aí eu falei que eu queria um violão. A gente estava passando no shopping, assim, e tinha lá uma loja de instrumentos. Dei birra lá, vai comprar... e aí ele acabou comprando esse violão. Esse violão é de muita importância pra mim. Violão pequenininho assim, meu tamanho na época mesmo. Você tinha 7 aninhos? 7 anos. E esse violão, você tem ele até hoje? Eu tenho ele até hoje. Mas você consegue tocar nele? Como é que tá esse violão? Ele, na verdade, a gente ia viajar e ele, meu irmão, acabou passando na porta e quebrou ele. Aí pediu a gente tá tocando ele. Mas é um violão que eu guardo com muito carinho, muito quebrou? Amor e carinho. Sim, quebrou o braço dele. O violão, ah, não acredito. O violão que ela mais ama quebrou, seu João. O violão que ela ganhou pequenininha do pai. Relíquia, né? Uma relíquia. Até como é que você deixou quebrar esse violão? E agora? Pois é, agora... mas você fica triste que você não consegue tocar mais nesse violão? É, um pouquinho, né? Um pouquinho, né? Porque foi lá, foi com esse violão... foi o começo, né? Foi o começo de tudo, né? Foi nesse violão que tudo começou. Sim, esse violão que tudo começou. Então eu tenho um presente pra você, meu amor. Tenho um presente. Presente muito especial. Falei que esse dia você não ia esquecer nunca mais. Eu falei. Te avisei. Valesca, pode trazer. Sabe o violão que você ganhou do teu pai? A gente reformou ele completamente. Completamente. Ele foi absolutamente reformado. E tá novinho. Olha como ele tá. Olha. Deixa eu entregar pra ela. Olha. É com muito carinho, com muito amor. Seu João, eu vou pedir para você entregar esse violão para ela, por tudo que o senhor representa hoje na vida dela. Por favor. É esse mesmo? É esse mesmo? Esse mesmo. Tá novinho? Novinho, foi. Tá lindo? Lindo, lindo. Gostou? Amei. É um violão de muita importância, né? Foi onde tudo começou. E só tenho a agradecer a vocês, viu? É muito lindo. É maravilhoso. Não tem palavras. Esse violão faz parte da tua história e agora eu tenho certeza que ele vai para um lugar muito especial, porque foi aqui que tudo começou. Você tem um pai maravilhoso, você tem uma mãe maravilhosa, você foi salva por Deus no acidente que você teve, você nasceu com essa voz abençoada, você tem agora um irmão que gravou com você e fez certeza, de tudo, está fazendo de tudo para que você faça sucesso, assim como ele está fazendo, assim como a gente fez um dia, e você tem um paizão aqui também, um segundo pai, certeza, que você vai poder contar a tua vida inteira. Demais. Esse cara é especial demais para mim. Ele, um ano atrás, ele entrou na minha vida assim. Eu não tenho nem palavras, sabe, pra descrever, porque foi de grande importância o afeto, né, que a gente teve. E foi lindo. E dentro da música, né, foi enorme conhecer, um prazer enorme conhecer eles. Pai do Cristiano, pai do Felipe Araújo. Então, é gratificante demais. É uma honra enorme.